Imagens do estádio Loucão em Maracaju, quando você confere a partir de agora. Partida válida pelo Campeonato Estadual do Mato Grosso do Sul, Série B, em campo, Maracaju e Colorado, Colorado de Carapó. Está começando o jogo em Maracaju, MAC e AEC, jogo aí das duas equipes que brigam pelas primeiras posições. O AEC é o vice-líder, o Maracaju corre por fora. Bola levantada na área, olha o desvio! A cobrança de escanteio do Luiz Carlos foi na cabeça do Nelson. Desviou no segundo pau, não deu para o Éder para fazer um Colorado 0 Maracaju. Domina João Paulo, bola na área. Sobe o Elton, passou por todo mundo, olha a chance! Gol! Maracaju, Wellington, a bola dividida pelo Diego, sobrou ali com o Wellington, chegou dando um toquinho para fazer um Maracaju, um Colorado, na marca dos 43 minutos deste primeiro tempo. Tudo igual no Loucão. Soltou até o Nelson, devolveu com o Luiz Carlos, lá vem bola para a área. O levantamento feito na área, subiu o Wellington para tirar. Fred dominou para o gol! Fred, ele arriscou de longe, o Éder foi para a bola, não alcançou, a bola foi para o fundo da rede, está sim o placar em Maracaju, 2 Colorado, 1 Maracaju, aos 6 minutos deste segundo tempo. Olha só o Renan, o levantamento no segundo pau, o toque pelo meio com o João Paulo, vai fazer! Gol! É do Maracaju! João Paulo, o Biguita, na bola tocada para o meio da área, sobrou nos pés do João Paulo, chegou para bater para o gol e fazer 2 Maracaju, 2 Colorado, a 9 minutos deste segundo tempo. Renan para a bola, levantou no segundo pau, a bola desviada para o gol! É do Maracaju, Wellington, na bola levantada na área. Chegou lá de trás o Wellington desviando de cabeça para fazer 3 Maracaju, 2 Colorado, na marca dos 37 minutos deste segundo tempo. Quando o árbitro termina o jogo, final de partida de 3 Maracaju, 2 Colorado de Carapó.
Eles foram decisivos nas bolas paradas, né? Nos erros nossos conseguiram a vitória. Parabéns eles aí, mas vamos tentar até o final conseguir a classificação aí. A gente tem que torcer contra eles agora aí, tropeçar aí, porque nós vamos fazer o resultado em casa. Mas a gente ainda está confiante, até o final nós vamos conseguir essa classificação aí. Nós precisávamos da vitória para pegar o segundo lugar. Tá aí, nós ganhamos, fizemos essa vitória, daí nós vamos lá em Ponta Porã, ver se consegue pelo menos arrancar um empate lá para nós ficar melhor na chave. Você foi feliz nessa tarde fazendo dois gols? Eu contei com a sorte hoje. Hoje eu contei com a sorte e graças a Deus eu consegui fazer esse gol para minha mãe, que é o dia dela hoje, parabenizar também ela pelo dia dela hoje.